Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto, esse é mais um Elefante Literário e hoje a gente veio trazer alguns lançamentos de 1992. É tão engraçado falar isso, né, tipo, lançamentos, porque a pessoa pensa que é uma coisa nova, aí... Pode crer! Lançamentos de tipo, 26. 6 anos atrás, diga aí! Gente, a gente escolheu isso porque 1992, na verdade, não é uma data aleatória, é o ano que a gente nasceu, então a gente, né, pensou, nossa, será que tem livros legais lançados nesse ano? E de fato tem, não apenas livros, como a gente trouxe, livros, filmes e álbuns de músicas. Pra não perder tempo, já aproveita e deixa o seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, que a gente vai começar a falar agora. Diga aí, qual é o primeiro? Vou dizer, o primeiro livro que foi lançado em 1992 desta lista é o livro Terra Sonâmbula, de Mia Couto. Eu ia dizer agora que ele foi lançado em 1992, mas gente, todo mundo já sabe. Depois de ser lançado, ele tipo ficou concorrendo a prêmios e ganhou em 1995 o Prêmio Nacional de Ficção da Associação dos Escritores Moçambicanos e, além disso, ele foi considerado por um dos juízes numa feira lá do Zimbábue, um dos melhores livros africanos do século XX. Então, não é pouca coisa, né? É, e a gente tá aqui. Inclusive, eu quero ler minha conta, tá na minha lista, eu tenho até um livro dele, mas... Outro livro falando mais pro lado político da coisa, a gente achou O Mão nos Tempos de Cola, que é um livro de Jô Soares, Luiz Fernando Veríssimo e Milo Fernandes. Na verdade, eu acho que é um livro meio satírico, não é isso? Uhum. De um dos tempos mais bizarros que a gente teve na política aqui no Brasil. Não sei se eu fiquei curiosa, mas fiquei há muito tempo. Tipo, o que será que trata, mas não sei se quero ler. Exatamente, mas eu acredito que seja bom, porque, pelo menos assim, porque pelo menos pelo que eu conheço de Luiz Fernando Veríssimo, acho que eu li um ou dois livros dele, tipo, eu gosto, mas não, sinceramente, eu não sei o que esperar. Outro livro é um livro que eu li, de Gabriel Garcia Marques, é o 12 Contos Peregrinos. Ele vai contar 12 contos, obviamente, que foram escritos pelo autor ao longo de 18 anos, sobre pessoas latino-americanas que vivem na Europa e meio que sonham com a terra de onde elas vêm, sonham com suas famílias, com suas raízes e tudo mais. É um livro com contos muito legais, eu acho que é um dos melhores livros de contos que eu já li. Não tenho mais, infelizmente, pra mostrar pra vocês. Ele é um livro com contos, assim, não necessariamente engraçados, tem algumas situações, de fato, mas são contos muito divertidos, bons de ler, sabe? Que a leitura é fácil. Top! Top! O primeiro filme que eu vou falar aqui é um clássico. Um clássico, né? Da infância de muitas pessoas. Esqueceram de mim 2, foi lançado em 92? Foi sério aí mesmo? E aí, eu lembro de ter assistido. Um é tipo, antes. Deve ser tipo 90, nem sei, não fui atrás. Meu Deus, que coisa doida, né? Ele vai contar a história de Kevin, que é interpretado por Macaulay Culkin, aquela velha história, né? Ele foi, no primeiro ele foi esquecido no Natal pela família, no segundo ele pegou um diabo de um avião errado, eu não sei como isso é possível. Eu não consigo entender. Mas ele foi pra outra cidade, ele foi pra Nova York, e aí ele ficou no hotel, sabe-se lá como também. Não faz sentido esse filme, se você parar pra pensar, ele não faz sentido, ele não é real. Mas, tamo aí, né? E aí ele vai... Aí vai piorar, porque ele vai tentar impedir um roubo de uma loja de brinquedos. Isso. Foi no Natal, tipo. Enfim, é um filme super divertido. Acho que muita gente já deve ter visto. Marcou a infância realmente de muita gente. Não sei, eu tenho boas lembranças. É bom, eu gosto também, eu lembro. Agora, outro filme que eu gosto muito, um dos filmes preferidos da minha vida, é Cães de Aluguel. Ele é o primeiro filme dirigido por Quentin Tarantino, né? Ninguém conhecia até esse filme. E ele é assim, ele vai contar a história de 5 caras que eles não se conhecem. Aí eles vão assaltar um banco, só que esse assalto não dá certo, porque algum deles trai o grupo, tipo assim, alguma coisa. E o filme vai contar momentos antes e momentos depois desse assalto. Esse é tipo a sinopse. Esse filme, vai deixar muito claro as como é o nome que uma pessoa tem, que a pessoa sempre faz aquilo? As marcas registradas do diretor, que é tipo violência, relações com a cultura pop. E um dos mais legais, que é a narrativa não linear. Porque ele vai e volta, né, nessa história que ele tá contando. Então é um filme, se você ainda não assistiu, nota 10, pode assistir, porque o Norbinho recomendou. O quê? Quem fala isso? Roda a vinheta, ok. Outro filme que marcou também a infância de muita gente foi lançado em 92, que foi Aladdin. Então, aquela velha história, né? De um cara que se apaixona pela princesa, encontra a lâmpada, ele tem um gênio. E aquela coisa que todo mundo conhece essa história, né? Se não viu o filme, leu, né? Aqueles contos de criança maravilhosos que tinham. Mas a revistinha com 20 páginas e que eu tava. Top, top. Então,
Eu achava que era mais antigo, inclusive. Na verdade, eu tô me surpreendendo com esses títulos de 92. É? Porque parecem mais antigos, mas... Enfim, tão os velhos, né? Ah, não, só isso mesmo. Como é a música? Sabe a música? A Holy World. Ai, eu lembro. O mundo ideal. Eu nunca aprendi essa música, todo mundo canta, na verdade, eu só sei exatamente essas palavras. Eu não sei direito. Agora vamos começar a falar sobre os álbuns lançados em 92, lançados em 92. E o primeiro deles foi o primeiro álbum da banda Skank. Skank é uma banda de rock nacional maravilhosa, se você ainda não conhece, vá conhecer, é uma recomendação do nosso... Chega já, essa conversa toda a vida. Foi o primeiro álbum e ele traz... Eu não conheço muitas músicas desse álbum, mas ele tem músicas importantes, que é tipo Indignação, uma música importante, que inclusive foi usada como tema da manifestação na época de Collor. Diga aí. Arrasou. Coincidência, né? Tem o Jô Soares e tem essa música também. Era época, né, querido? Era época da manifestação, era. Era a mesma época. Não é muito uma coincidência, né? Era o que tava sendo. Se você pensar não... bem, é o que tinha pro ano. Além da música O Homem Que Sabia Demais, muita gente ama esse álbum. Eu particularmente não conheço muito, então, né? Outro álbum lançado em 92, interessante esse, é o nome do álbum, é A Fórmula do Sucesso, e é da banda de qual banda? Utopia, que era, na verdade, nossa, Utopia e Mamonas Assassinas. Esse foi o único álbum lançado, saudades, por esta banda. Foi um fracasso, foi o maior fracasso de todos os tempos. E ele foi relançado em 97, relançado numa edição especial depois do acidente que a banda teve, né? A banda Mamonas Assassinas, na verdade, foi formada em 95, eles só tiveram 2 anos de atuação. Aí teve um acidente, o avião caiu, eu lembro até hoje. Fico muito triste. Nossa, saudades também. Chega, me arrepiei. Ui. Era massa. Interessante que esse álbum, quando foi relançado em 97, ele tinha... A primeira versão não tinha, obviamente, e nesse tinha a primeira versão de Pelados em Santos, que eles já tinham gravado como uma demo antes, e o nome não era nem esse, ainda era Mina, Minha Pichulinha. Okay. Pichula, sério, pichula é uma palavra muito engraçada, então pichula, pô, quem tinha falado pichula? É, melhor. Outro álbum é o álbum da banda Engenheiros do Havaí, chamado Gessinger, Licks e Maltz, que são tipo os integrantes da banda, né, mais conhecido como GLM, o álbum. Ele é um álbum, é um dos últimos álbuns que teve todas as músicas, lançamentos com essa formação, porque depois mudou, né? Ele tem muitos sucessos grandiosos da banda, tipo Ninguém É Igual a Ninguém, Pose, anos 90, entre parênteses, sempre tem, mas pra mim é Pose só. E aquela banda, a música Parabólica, que é uma homenagem que o Humberto Gessinger, ele compôs junto do Lix, eu acho. E é uma homenagem à filha dele, que nasceu em 92, né? É essa música que ele... Não, ele canta Pose, né, com a filha dele, em outro álbum. Acho que é no álbum ao vivo, inclusive. É ótimo. É, eu amo, sério. É, simplesmente o melhor banda, né, eu acho. Não acho melhor, mas é boa. Tem várias bandas que são as melhores. Deixa aqui nos comentários, então, pra gente saber, e pra vocês precisarem também, né, um filme, um livro e um álbum do ano que você nasceu. Ou então, se você sabe outro de 92, deixa aqui nos comentários pra gente conhecer também e ir atrás pra, né, desbravar nossos hábitos de cultura. Não esquece de seguir a gente aqui, ó, em todas as nossas redes sociais, e valeu! Valeu! Kevin, Macaulay Culkin. Não, mas que é... Protagonista. Mas eu vou contar a história de Kevin, né, que é feito por Macaulay Culkin e... Menino, é uma palavrinha mesmo, eu fiquei pensando agora, ela veio aqui, ó, e sumiu. E olha, interpretado.